Olá, eu sou Letícia Abreu. E eu sou Rafael Garcia. Este é o mini podcast número 27 do Centro Universitário Goiáses, com destaque especial de inauguração do Augusta. Um material produzido pela Central de Comunicação e Marketing da instituição. Vamos para o resumo de notícias da semana. Alegria, gratidão e fortes parcerias marcam, em grande estilo, a inauguração do Augusta, Hospital Universitário Dia, no Complexo Unigoiáses. A solenidade ocorreu na sexta-feira, dia 17 de junho, no período noturno, com direito à orquestra, culto ecumênico e queima de fogos. O prefeito de Trindade, Marden Júnior, vereadores, secretários de governo, lideranças classistas, o Corpo de Bombeiros Militar, o Conselho Regional de Educação, professores, colaboradores e parceiros da Unigoiáses estiveram presentes para o descerramento da placa e corte da fita de inauguração. Após 9 meses de obra, o Augusta, Hospital Universitário Dia, chega com presente para a população de Trindade e municípios vizinhos. De acordo com o Dr. Carlos Augusto Botelho, empresário e reitor do Centro Universitário Goiáses, o hospital é a sequência dos serviços que a instituição tem oferecido aos alunos e às comunidades. As atividades vão iniciar com o porte de um hospital pequeno, mas bem organizado. A estrutura conta com um bom centro cirúrgico com 4 salas, enfermaria e pós-cirúrgico, com características acima do que a Anvisa determina, explica o Dr. Carlos Botelho. A proposta é oferecer a melhor qualidade ao paciente, ele garante. Os consultórios clínicos vão iniciar com atendimentos nas especialidades de psiquiatria, psicologia, oftalmologia, odontologia, otorrino e exames de imagem. Os serviços vão ter o complemento da Clínica Escola de Odontologia, Nutrição, Fisioterapia, Psicologia e Laboratório de Análises Clínicas da Unigoiáses. Um dia após a solenidade de inauguração, o Augusta Hospital Universitário Dia realizou uma grande ação social em parceria com a Unigoiáses e a Prefeitura de Trindade. Mais de 200 atendimentos em saúde e bem-estar foram realizados das 8 da manhã à 1 hora da tarde, no Complexo Unigoiáses. O prefeito de Trindade, Marden Júnior, secretário de governo e parceiros prestigiaram a ação social. Crianças, adultos e idosos foram recebidos com cordialidade, respeito e protocolos sanitários de higiene. Várias comunidades da cidade foram contempladas com os atendimentos. O reitor Dr. Carlos Augusto Botelho, pró-reitores, diretores, vice-diretores, coordenadores, professores, monitores e acadêmicos da Unigoiáses atuaram durante toda a ação atendendo a população. Além deles, médicos e profissionais de saúde do Augusta e da Prefeitura deram o melhor de si para acolherem com excelência. Foram realizadas avaliações médicas com ortopedistas, oftalmologistas, clínico geral, infectologista, oncologista, entre outros serviços em saúde e bem-estar com dentistas, fisioterapeutas, enfermeiros, nutricionistas, educadores físicos e tantos outros profissionais da Unigoiáses. Ao final, sentimento de alegria e gratidão das equipes em atendimento àqueles que mais precisam. Entre os dias 16 e 19 de junho, alunos de engenharia da Unigoiáses acamparam e fizeram apresentações de robótica, impressora 3D, seminário e interação do metaverso no Campus Party 2022, no Shopping Passeio das Águas, em Goiânia. Trata-se do maior evento universitário do país, voltado à tecnologia e inovação acadêmica. O professor Jefferson Loressoni de Moraes, diretor da Escola Superior de Engenharias, acompanhou seus alunos durante toda a programação do Festival de Tecnologia. O evento contou com a participação do prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, e do governador, Ronaldo Caiado, que conheceu o trabalho e fez fotos com os acadêmicos da Unigoiáses. E olha só, atenção alunos, chegou a hora de fazer a sua rematrícula e garantir o segundo semestre rumo à sua qualificação profissional. Tá esperando o quê? Faça agora e não deixe pra depois, hein? Ao fazer sua matrícula até o dia 26, domingo, você ganha 40% de desconto no valor. Vá agora até o portal do aluno, no site da Unigoiáses, atualize seus dados e garanta mais um semestre de muito conhecimento. Em caso de dúvidas ou para mais informações, fale com a Central de Relacionamento ao Aluno, CRA, pelo telefone 62-3506-9329 ou pelo e-mail cra@unigi.edu.br. Colaboradores de todos os departamentos da Unigoiáses participaram de uma pequena confraternização junina ao final dos trabalhos da sexta-feira. Cada um com sua camisa xadrez e um quitute característico da época. Celebraram essa tradição do ano. Tudo foi carinhosamente decorado com enfeites juninos. E claro, as comidas típicas e música sertaneja animaram a festinha.
e já se iniciou a tradicional Romaria do Divino Pai Eterno, conhecida também como Festa de Trindade. O evento reúne milhões de pessoas ao longo dos 10 dias de festejos religiosos. Alguns professores, alunos e colaboradores da Unigoiáses vão fazer o trajeto de Goiânia à Trindade, a pé. Ritual característico dessa época, simbolizando os romeiros que fazem a peregrinação de suas cidades até Trindade. Com o ritual de agradecer as graças recebidas durante o ano. Se você for fazer essa caminhada de Goiânia à Trindade, lembre-se de ingerir muito líquido, se alimentar para ter energia e fazer alongamento antes e depois do percurso. E o mais importante, vendo seu ritmo e respeite seu limite. Afinal, o mais legal é caminhar com segurança e bem-estar. E estas foram as notícias da semana. A você, nosso muito obrigado por acompanhar este mini podcast. Redação, Antônio Erasmo. Edição de áudio, Rafael Garcia. Direção geral, Elton Rosa. Com vozes de Rafael Garcia e Letícia Abreu. Uma produção da Central de Comunicação e Marketing da Unigoiáses. Semana que vem tem mais. Um forte abraço e até a próxima!